29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Salve, rapaziada. É o quê? Essa mulher é massa. Tem um pote aqui. Mais balanço. Hã? Vazia, ela pila, doido. E aí, galera? Bom dia, boa tarde, boa noite. Iniciando mais um videozinho pro canal, né? Cheguei da praia ontem, até no carro da doutora ainda. Já organizei umas coisinhas, peguei o Golf lá, já lancei a ação dele pra vocês. Então já tá valendo a açãozinha do nosso Golf. Pessoal aí que tiver interesse, aqui no link da descrição do vídeo. Lança a foto do Golfão pra nós aí, Andrei. Isso. Galera, é o seguinte. Viemos buscar uma carro aqui. É, viemos. Aonde? Viemos buscar um carro aqui. Que, Beverly Hills. Onde? Que, tinha até um Octa no carro da doutora, ganhou. Esse foi o dia que teve aqui a festa Circos lá em Patos, vocês mandaram o convite pra da ela. Unipar. Então, quem disse que eu nunca fui pra escola? Aí, ó. E galera, falar de novo pra vocês aqui, igual muita gente não viu. Eu tinha colocado pra vocês aí, até tinha gravado nos vídeos anteriores. O Jetão ou 80k no Pix, sempre falei assim, galera, mas lógico, se for eu. Que aqui, cara, quero, lógico que eu escolhi o carro. Eu queria o carro. Tava empolgando nele no final de semana aí. Que ia pegar. Eu já tinha um namorado. Ia sair com a novinha, me pediu o carro emprestado. O que aconteceu, Gustavo? Ah, eu me dei um bolo e o outro foi e carregou na minha frente. Falei, pode ir, carregou o frete primeiro que ele. Depois que ele arrumou o carro pra ir dar uma volta com a novinha, novinha já tinha arrumado. Eu lavei o carro 3 vezes, lavei sexta, sábado e domingo. E aí? Ah, não. Cara, e aí foi uma mulher, nem minha seguidora não era, era de um amigo nosso pegou horário, que de vez em quando a gente troca uns posts no Instagram, ele tá fazendo a ação de um carro, ele posta, eu posto pra ele, ele posta pra mim. A gente gosta de trocar, rapaz. Mas troca. Troca não. E aí essa mulher foi lá, comprou R$50 de números e ganhou a ação, né? Acho que é uma pessoa bastante simples, tá salvo lá no meu Instagram, a live ao vivo com ela, tá salvo nos destaques, todo acompanhamento aí. Resultado da Loteria Federal, dia 31/12. O pessoal comprou e tiver salvo aí o print aí, quiser conferir também. Realmente precisava do dinheiro. Aí às vezes a pessoa nem não entende, né, que é o valor de um carro daquele. Eu botei o Pix de 80k. Na hora eu perguntei ela, você quer o carro ou você quer o Pix? Falar, o Pix, faz o Pix. Como era no sábado, eu fiz um Pix de 5k. Eu tinha colocado 80k e na segunda-feira fiz 75k. Já foi lá, comprou uma picanhazona com certeza. Às vezes a gente não sabe, né, mas às vezes a pessoa não acredita muito na hora. Fica pensando, a gente vai levar o carro daqui quantos dias, igual o rapaz pegou. Lá de Umarã, que é lá do Rio de Janeiro. Eu só podia levar a caminhonete depois de uns 15 dias, que a gente tinha um evento lá de Monte Morte, tinha um evento de... Esse cara é sacana, ela esperou eu viajar pra levar. Eu ia pra praia, moral. Eu tava esperando esse momento. Mas vai dar certo, mas vai descer lá pro Rio Grande do Sul. Aí tinha um evento de lá do Charada, aí a gente podia levar só depois. Levamos, entregamos, aí eu cheguei lá, até gravei o vídeo aí pra vocês, cara. Mas realmente é de verdade, galera. Aí eu tava duvidando até no momento da gente chegar lá, postando a viagem todinha que tava indo, e o rapaz tava duvidando. Mas realmente é tudo de verdade. Falei na live que ia vender o Jetta, ver o que eu ia fazer com o Jetta, trocar ele em alguma coisa e tal. Ou fazendo uma ação mais pra frente pra vocês, aí... Todo mundo, sim, apareceu 100 comprador no carro. Foi muita gente que foi no meu PV, não lança o carro de novo pra nós, que realmente o carro é a mais barca que eu lancei até hoje. Na ação, não tem o que falar, o carro. Comprei ele com 7 mil quilômetros, agora já tá com 9, que esses meninos botam pra andar. Levei um novinho pra dar um rolê, falei, tiozão, leva aí, né? Passa de frente um posto, tava cheio das novinhas, filho. É zoiou. Não, falei, lá olha mesmo, tem boca, igual que o Sábio falou, que tem arruma namorada no carro daqui, o carro. Você tá louco? E a banheira pra andar. Podia ser por interesse também, não. E o PH ficou nele uns dias também. PH mandou polir a caminhonete dele, ficou nele uns dias também. Ele dando 11.8 com ele andando dentro da cidade. Ele falou, não, nunca vi um trem desse não. E na rodovia, o dia que eu fui nele lá no Chiquinho, lá, levar o FH pra pintar a frente lá, deu 14.8 na rodovia. Pensa num carro gostoso. Então é isso aí, galera. E falar pra vocês, postei no Instagram lá que ia vir buscar um carro hoje numa cidade diferente. Muita gente ficou pensando, deixei enquete, muita gente foi falando, vai buscar um caminhão pro Gustavinho, vai buscar uma Dodge Ram 3500. Meu é só do meio do ano pra lá. Eu agora quero só luxar e beber. É, tá bom. Isso é lá amizade. Esse ano nós tem o pensamento aí de realmente comprar outro caminhão. Já estamos começando a estudar aqui o que a gente... Não, uns...
11. Vamos montar aí, doido. Pode. O Gustavo tá dando manda aí comigo. O seu currículo, cadê? O Gustavo tá dando comigo aqui, dizer que é pra me voltar pro mundo do caminhão, que o povo tá falando que eu tô muito afastado. Ué, vamos voltar esse cara aqui, galera, pro mundo dos caminhões de novo, cara. Que a gente começa gosta. A montar os conjuntos. O importante é ser feliz. Muita gente falou pra mim pra colocar ele na patinete, na época eu expliquei pra ele que a patinete não compensa, porque você vai gastar pra baixar, comprar. Mas é uma pescoçuda, assim. O negócio hoje é carreta, o cara trabalha mais. Ah, o carro lá, aquele carro lá é o carro massa. Não, aquele né? lá é o carro massa, Uber, aquele lá é o quadro da casa. Aquele lá, se eu pegar cheio, ia ser um Uber mesmo. Toda novinha querendo entrar dentro dele tirar foto, sabe? Ah, que é não isso? Saía, não e saía ele... mais a mesma pessoa. Não, se quiser tirar foto, tem que dar um beijo comigo. Aí galera, vamos ver se nós montamos outro conjunto aí. Estamos estudando o que nós vamos montar. Se vai ser outra câmera fria, se vai ser um graneleiro, um quarto eixo ou rodocaçamba. Uma rodocaçamba. Estamos estudando aí o que vai montar. Já estamos planejando aí. Mas estamos querendo uma aventura mais massa. É, vamos tentar. Às vezes, acho que às vezes a gente tem que dar um chute no balde aí para tentar uma coisa diferente, né? Para aprender. Deixa aí nos comentários aí. O que vocês querem ver na Terra Bocão aí? É. Dá uma ideia, quem tiver no ramo aí do graneleiro, dá uma ideia. Você monta um graneleiro, uma quarto eixo, câmera fria, eu já sei. Um bitrem. Só pegar essa lacraia e lançar um bitremzão. 40 molas. Aí vamos ver se a gente vai comprar um caminhão mais velho. Aí o Gustavinho passa pra ele ou a gente consegue comprar um. For comprar um não, qualquer paixão me diverte. Eu vou lançando foto que tá no bregazão. For comprar uma rodocaçamba, nós lança um puxoquinho aí o cowboy pula pra Judite de novo e o Gustavinho cai na lacraia. Dizer que é a que mais gosta mesmo. É, velho. Dizer que é a mais bonita. Jeep Ivete, doido. Deu um bancão dourado. É isso aí. E é massa. E mudando de assunto, então hoje nós viemos buscar um carro aqui, lançar mais um carro aqui. Talvez a TR vai lançar um carro da cor dela. É, não sabia que eu ia, que o Jetta ia sobrar e já tinha feito negócio com o rapaz. Aí não gosto de dar pra trás, então viemos buscar o carro. Nem não podia, nem não podia, não. Mano, tu é gay. Não, dá pra trás o negócio, não. Gosto. Que negócio que eu dei pra trás? Gosta de dar pra trás. Que negócio que eu dei pra trás teu na minha vida? Não sei. Se eu fazer um negócio com a pessoa, voltar pra trás é só se no último caso mesmo, mas nunca voltei. Voltei atrás do negócio na minha vida até hoje, foi só a venda do patinete. Que lá eu voltei mesmo. Então você tava chorando até hoje. É, né? Não sabe o dia de amanhã, mas quem sabe um dia o patinete sai da empresa. Não! Parasitando? Cobriu lei? Cobriu lei? Isso aí então, galera. Vou esperar o... É que nem o Dinei. Dinei tinha 38. Bonito, 38. Tá lá, ó, caçando ele. Não acho mais, não. É. Virou lenda. Galera, esperando o ex-dono do carro chegar aqui pra mostrar o carro pra vocês aí. Me pensa num carrão doido. Tem muito tempo que eu tô tentando comprar esse carro desse cara. Na verdade, uma vez já tinha comprado e ele deu pra trás comigo. Que é um negócio que nós estamos falando, dá pra trás aí. Né, Chuck Norris? E aí, ele falou assim, mas assim, não vamos perder a hipótese de ser um comprador desse carro, não. Deixa eu curtir esse carro mais um tempo, porque esse carro era dele, ele precisou vender. Ficou uns 3 meses sem o carro, comprou pra trás pra mim vender o carro. E aí, a hora que ele andou no carro, ele apaixonou o carro. Realmente, o carro é uma barca doida. E tem muito tempo, acho que até um ano já, né, que eu tô tentando comprar esse carro dele. E agora, ele abriu o coração e queria vender. E eu tô achando que esse carro não é pra meter em ação. Vou comprar ele. Eu comprei ele preto e ele mostrava a foto desse carro. Eu tenho mais de ano já. Comprei esse carro dele, tô achando que eu tenho um consórcio liberado lá, já tem quase um ano também. Não achei um carro pra passar ele, tô achando que vou passar consórcio nesse carro e vou ficar com ele. Aí vamos aguardar aí pra vocês verem o carro. O carro é massa. É massinha? Massa. Lá eu fico bonito. Tem também. Kit. Tum, tum, tum. Tu, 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 tu. Lá o cara, hein, Brás? Eu não posso não o carro daquilo, não, que eu vou preso. Já o cara chega aqui, nós voltamos o vídeo pra vocês. Aí, galera, vou explicar pra vocês a história desse carro aqui. Comprei um carro desse rapaz uma vez e aí falei com ele que era amante de S10. Tive 3 S10, quem me conhece das antigas aí sabe. Ele falou, mano, eu tive um S10 uma vez e o rapaz tá querendo vender ela pra trás. Você tem interesse? Falei assim, ó, cadê? Deixa eu ver, se me agradar. Na hora que ele mostrou as fotos, eu agradei. Falei, quero, vamos comprar ela. Falou assim, então vou lá buscar ela, vou trazer aqui pra minha casa. Vou ajeitar algumas coisinhas nela. Vamos trocar um freio de mão, coisinha básica. Pintar a caixa do som, que eu achei feia demais, ela era rosa. Aí eu falei com ele, não, vou tirar esse trem de rosa aí, pelo amor de Deus. E eu quero o carro. E aí tá o carro aí, ó. É eu mesmo? Ó, eu costumo comprar carro de novo das pessoas que eu compro. Comprei já, acho que, 2 carro do Jace lá agora. Tinha comprado o segundo seu. E, ô, já viu um cara que compra e deixa guardado igual eu? Ô, um ano. Guardado o carro na minha garagem, só mexendo e acertando o carro pra ele. E tá aí o carro. E aí? Agora você pode mostrar, não tem mais nada pra fazer. Só lavar. Choveu. E eu falei pra você no dia, né, velho? Falei assim, eu sou a mãe de S10, ele falou assim, eu vou te mostrar que eu tinha. É, na hora nós ligou pro ex-dono e falou assim, não, eu tô querendo vender, tô precisando vender. É aquele negócio,
Os caras andam de 22 na fixa. Aqui é 24 na árvore. É mesmo? Olha lá, mostra lá a frente. Vê se é baixa, galera. Vê se é baixa. Olha como é que a frentinha tá. E os paralama? Vamos contar pro pessoal a história desse carro aí. O que foi feito nesse carro? Esse carro aí foi feito chassi, bandeja, alívio de pivô, manga de eixo, caixa de roda dianteira. É porque as rodas na 24 aqui, eu vou te contar um trem. É difícil de ver desse jeito aí. Por isso que o povo já fala assim, não, coloca só 22 pro trem. 22 pra não pegar ali, né, na caixa, aí não precisa fazer caixa. Mas no caso aqui foi feita as caixas pra 24. Tem compressor a ar no motor, não precisa do elétrico. E tem dois elétricos. Caso quebra da frente, aí você usa o de trás. E tem um som, né, mano? Ah, tem um kit de problema ainda. Fez um máscara negrazinho aqui no farol, que eu até perguntei ele, eu nunca tinha visto desse jeito. É doido, hein? Querendo ver o que tá saindo no vídeo. E eu vou te contar um trem. É nova, tem que falar a verdade, né, ó. Comprei a saveirinha laranjada dele aquela vez. E ele falou assim, se você tá achando que a saveira é zero, eu vou te... hora que você vê, é S10. E mandava vídeo e foda todo dia aqui. Não tem que cadinho, galera. Cara, não tem que cadinho. Pode fazer o que você quiser. O que você quer mostrar? Tá sujo. Aqui, ó. Os porta-motos. O coração do kit problema. Tá aí, pneu de step já tá aqui porque tem um cilindro lá embaixo. DVDzinho. E é isso. Vou mostrar aqui atrás. Kit problema aí, ó. Vai tocar uma seresta massinha na Lambuteca. Uma serestinha? Loninha, novinha. Nossa, essa que eu perdi, velho. Tem uma semana que chegou e já tá na mão do novo dono. Aí. E o kit problema? Peraí, vou tirar. Galera costuma colocar. Eu, particularmente, nunca tinha visto alto-falante de grave de 15, galera. Um desse batendo dentro da gabinha. Galera costuma colocar todo de 12, né? Esse é de grave. De 15 coloca o seco, né? Esse é o remesso por voto. Aí. Dá mesmo no trem? Demais, olha aqui pra você ver, ó. Aqui pra tocar o grave aqui é uma 12K, uma banda Electro 12K. Aqui é uma 4K pra tocar os médios 280, são 12, Zeta 280. E grita, hein? E grita. Aqui, você viu, né? E aqui dá o HST 600 no agudo, que é esse rapazinho aqui. 300 RMS cada um. E o resto é chinelado. O resto é aqui, ó. Cadê o condutor da suspensão? Só pra mostrar um pedacinho aí. E tá começando a cair. Oh, galera, e o massa de tudo. Olha o Fit Uno do lado. Olha o Fit Uno, rente a rente. Esse aqui é o controle da suspensão, ó. É, ela é diferente do que eu tinha visto desse jeito. Na chuva. Dianteira, traseira. Vamos lá, fazer rapidinho antes que chove. Vai lá. Eita, desgrama, hein? É pressão. Vamos fechar o carro agora aqui. Ó, você chorou tanto que molhou, velho. Olha pra você ver. Vou levar a bonequinha. Mamãe. Agora é botar uma música sofrência aqui, cor e taca. Olha pra vocês aí, galera. Papai, irmão, que meus escutas é seresta, doido. É isso mesmo. Gostou? Já deixa no like. E essa dianteira, galera. É de plástico? Hã? Não, pode aumentar, doido. Vou colocar sabão pra dar resultado. Dá licença, agora é o vinil da terra. Ei, DJ Marcelo Trindade, vai começar a putaria, porra. É isso aí, doidinho, ó. Tô na cabeça, mano. A cara de balança, Brasil! Bota, galerinha, lá o que você tá vendo no fundão. Dá pra ver, né? Bem queimado o sol, bem destruído, de praia, depois de chuva. É, galera, então em busca do QT, né? Cheio de buraco, de estrada, não sei o que vai ser do Brasil, não. Até Barreto, eu peguei o carro em Guaíra, pé de Barreto, até aí eu vou fazer um desvio, né, do caminho certo. Vou passar Miguel Lopes,
Ituverava, caí na Ianguera direto. E aí vou até Uberaba. Uberaba até Araxá, tá buraco puro. De Patos até de Araxá até Serra do Salitre. Tem algum outro? Olha o Gustavinho aí, carrinho. Olha lá. O cara falou que era pra andar até 7,80, galera. Olha com as rodas 1,24. Aí lá em mim ali eu vou e aí já o limite dela. Corta de 163, que essa aqui é flex, né? A maioria desses carros aqui, S10, pessoal que tem sabe. Pessoal só baixa a flex, que é 4x4, que é a diesel, dá muito trabalho. E é isso aí, em busca do QT então. Aí galera, de Uberaba até Araxá tá puro buraco, entre pedação, tem até pedágio. Eu perguntei a moça do pedágio hoje, como que eles têm coragem de cobrar pedágio? Tem 8 anos já que eles estão pedagiando essa rodovia e não presta. De Araxá até na Serra do Salitre, um buraco em outro. E da Serra do Salitre até Pato tem que tomar muito cuidado. Já de Uberlândia até Pato de Minas não tem jeito de andar mais num carro desse aqui. Tanto que na época, antes de começar muita chuva, bora se jogar, a estradinha ficou, que estava em foi, quem tá no fundo tá aqui. É, quando eu fui fazer o evento lá, que nem era época de chuva, eu já levei os carros tudo na carretinha, em cima do caminhão, paguei guincho pra levar a F-250 que eu tava fazendo pra você. Enfim, não sei o que vai ser das estradas do Brasil não. Lá onde meus caminhões rodam, que é a 116 também. Você tá é doido. Não tem estrada mais. Então eu tô rodando melhorzinho aqui pra adiantar, antes de ficar de noite, que já é 4 e pouco da tarde. Porque na hora que eu vou pegar o início da noite, eu vou pegar as estradas ruins já. Então é isso aí, mostrando pra vocês aqui um carro que eu sempre tive vontade. O pessoal que me acompanha desde o início do canal sabe que eu tinha S10. E como eu tenho a Dodge hoje, tinha vontade de ter outra S10, mas pra lazer. Então essa aqui não é um carro que eu vou fazer por enquanto na ação, não vou cultivar. Tem muito tempo que eu negociei esse carro com esse menino, igual né, falou aí pra vocês. Desde quando eu comprei a Saveirinha laranjada, ele tinha vendido esse carro pra um rapaz e pegou pra trás por minha causa. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Galera, Gustavo vai passar de novo. Tá gravando a caminhonete. É doido, velho. Tem boca não, é doido. Anda baixo, anda socado e é doido. Galera que tem visto o videozinho até o final, agradecimento, deixa seu like pra ver o que você achou da caminhonete. Deixa seu comentário, né? É isso mesmo. Compartilha esse vídeo com seus amigos. E agora vai vir um vídeo da Fordinha. Os próximos já é nós subindo pro sul pra levar a 113. Então já acompanha pra mim. Vídeo só massa. Satisfação cada um de vocês aí que tem acompanhado o videozinho até o final. O Pai do Céu possa abençoar cada um. Bora pro próximo vídeo, tamo junto.